Olha, e aqui no Brasil, seminaristas que participam de atividades da renovação carismática se reuniram no Retiro Nacional para Seminaristas em Mato Grosso do Sul. Depois de 2 anos de encontros online, a semana foi de muita partilha, louvor e oração para mais de 130 seminaristas e padres que puderam participar presencialmente do Retiro Nacional para Seminaristas, promovido pelo Ministério para Seminaristas da Renovação Carismática Católica do Brasil. O diferencial do Renascem é que ele é um retiro carismático, como oportunidade de um renovar da vocação, né? A gente até diz que o Renascem, ele é um hospital de campanha, uma estratégia de Deus para cuidar das vocações daqueles que desejam ser padres. A edição desse ano aconteceu em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Foi a primeira participação de Cláudio no encontro, já com a missão de ajudar a organizar o retiro em seu estado. Essa experiência que o Renascem traz de oração mostra que há espaço para seminaristas carismáticos dentro da igreja e para futuros padres carismáticos também. Então ela vai formar na vida de oração também bons e santos sacerdotes que serão carismáticos com a graça de Deus. Dias que marcam a vida e renovam a vocação. Por isso é impossível participar uma única vez. Essa é a 5ª participação de Felipe. O Renascem ele nunca é o mesmo, né? É um retiro sempre novo. Para também renovar nossa vocação. A gente tem esse desejo de uma vocação renovada, de sacerdote e santo. Durante todo o tempo do seminário, Padre Charles participou do Renascem. Ainda hoje, colhe as graças derramadas no encontro. Hoje eu continuo ainda, né, acompanhando o Renascem, hoje fazendo parte do Ministério Cristo Sacerdote, porque o Renascem está dentro de mim, eu falo, né? O Renascem está dentro de mim e não tem como tirar. Uma experiência realmente que marcou a minha vida e que eu tenho um coração muito grato a Deus, né, e a Renovação Carismática Católica por essa experiência que vivi no Renascem, que me faz realmente ser Renascem todos os dias. Vocação renovada, muitas graças derramadas e a certeza de que, assim como em Pentecostes, a missão é anunciar o Cristo ressuscitado pelo poder e força do Espírito Santo.